Eu sou o Sunny, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Clash of Clans aqui pro canal, rapaziada. No vídeo de hoje, mano, eu vou estar tentando zerar os Goblins de uma vez por todas, rapaziada. Mano, eu consegui passar aquela fase. Pra quem viu o último vídeo de Clash of Clans, vai estar nos cards aqui pra vocês acompanharem. Eu tava tendo problemas pra passar da penúltima fase sem saída, mano, mas finalmente eu consegui. Depois de algumas tentativas, vocês viram o sofrimento naquele vídeo. Se você não viu ainda, antes de ver esse vídeo, confira lá o vídeo no card que vai estar aí pra vocês conferirem, mano. Que foi tenso demais. Agora, última vila, que é a Toca do Dragão, mano. Tem muito recurso aqui, mano. 2 milhões e 500 mil de cada recurso, mais 25 mil de elixir negro, mano. Então, se você acha que eu vou conseguir vencer, deixa o seu like aqui no vídeo de Clash of Clans para apoiar os vídeos de Clash of Clans aqui do canal. Se inscreva aqui embaixo, o botão vermelho para se inscrever, assim você não perde mais nenhum vídeo e ativa o sininho para você receber notificação assim que sair vídeo novo, beleza? Então vamos lá, eu tô com essa estratégia aqui. Eu encontrei aí um tutorial no YouTube para fazer essa fase atualizado, mano, que vai ser com balões, principalmente balões. Falam que a última fase é mais fácil normalmente do que a penúltima, então tomara que seja assim mesmo, tá? Então vamos começar, tô aqui com o tutorial, partiu, bora dar play aqui. Beleza, vamos ver como que ele começa e vamos acompanhar. Eu sei que tem, ó, aqui tem um dragão gigante, pra quem não sabe, mano. Tem um dragão gigante aqui que é muito forte, é um dragão dourado que tem muita vida, galera. Então vamos ver como que ele começa. Ele vai começar como? Com balão, tá, balão e fúria aparece. Lá na artilharia águia daqui embaixo, então aqui embaixo, beleza, mano, beleza. Isso, ele tá com a fúria aí e balão, tá? Ele taca um, dois, três balões. Vamos tacar então. Fúria, um, dois, três balões. Beleza? E mais um balão aqui. Pronto, beleza. Aí conseguimos destruir as torres do inferno, beleza? Depois disso, ele faz o quê? Ele aproveita para destruir a artilharia águia também, beleza? Tá, agora sim, mano. Beleza. Beleza, galera. Consegui destruir as defesas aéreas. É que são Torre Inferno e Artilharia Águia. Depois vamos ter o que aqui? Vamos continuar assistindo. Pronto. Tem essas artilharias águia aqui. Então vamos ver. Como que ele faz, rapaziada? Ele vai fazer o seguinte: ele tá com uma fúria e balões. Vai sobrar 10 balões. Então bora fazer isso de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Muito balão, muito balão, muito balão. Bora acompanhar. Conseguimos destruir a Artilharia Águia, eu espero. Exatamente. Vamos, destruir a artilharia águia. Boa. O dragão não saiu da toca ainda, beleza? Beleza, então, mano. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, mano. Tá chegando a hora. Tô nervoso aqui, mano. Será que vai dar certo? Tomara que dê, mano. Tomara que dê. Agora o quê? Agora. Ixi, agora é hora de matar o dragão, mano. É hora de matar o dragão. Vamos ver como que vai ser, mano. Ele usa uma arqueira pra tirar o dragão, beleza. Tirei o dragão daqui. Tirei o dragão da toca, mano. Tirei outra, o tamanho desse dragão. As asas desse dragão é muito forte, mano. E vamos arrastar esse dragão lá pra cima, mano. Então, ele arrasta o dragão lá pra cima com as arqueiras. Vamos arrastar esse dragão lá em cima, rapaziada. Lá em cima, vem dragão, pode vir. Tem os esqueletos também, esqueletos chatos, mano. Pronto. Agora ele faz o quê? Ele faz o seguinte: ele tá com a fúria. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Entendi, galera. Então ele tá com a Gelo, Fúria e Magos. Gelo, Fúria e Magos. Então vamos lá. Gelo, Fúria e Magos. Taca os magos, taca os magos. Ô, louco! Não congelou o dragão? Ah, congelei. Meu Deus! Galera, eu achei que eu errei. Meu Deus, galera. Não, ô, louco, mano. Eu achei que não tinha funcionado congelar o dragão. Vamos, congela o dragão. Congela o dragão. Eu errei na hora de congelar o dragão, mano. Que susto. Boa, consegui! Consegui! Acaba com o dragão, rapaziada. Muito bom. Foi fácil até. Esse dragão não foi difícil de acabar com ele. Vamos ver como continua agora a estratégia. Ele vai tacar o carrinho, esse carrinho aqui, para quebrar os muros. Taca mais balão na defesa aérea. Beleza, taca o resto dos balões. E agora o quê, mano? E agora o quê? Nossa, essas minas estão fazendo muito dano. Pronto. Agora só faltam duas torres de inferno e acho que vai ser pronto, mano. Acho que vai ser top, mano. Agora é só usar duas Pecas. Nossa, mas tem muito. Nossa! Taca feitiço de veneno aqui, porque tem muito esqueleto aqui, mano. Usar a habilidade do guardião pra tornar as tropas invencíveis. Cadê minha peca, mano? Minha peca morreu pros esqueletos. Ah, não, minha peca tá viva. Acho que tinha morrido, mano. Não acredito que vai dar bom, mano. Vai dar bom. Vamos zerar os goblins, rapaziada. É só matar a troca do dragão agora. Vou tacar o último gelo só por tacar, pra lembrar de todas as feitiços, tropas. Conseguimos, mano! Acabamos!
Olha quanto recurso, mano. Meu Deus do céu. Zeramos aqui o mapa Goblin, rapaziada. Olha só. Zeramos, mano. 224 de 225 estrelas. Ai, aqui só falta isso daqui, mano. Antigerou, mano. Zerei. Esse daqui eu errei um ataque, esqueci dessa estrela. Mas essa base é bem fácil de acabar. Então, basicamente, eu zerei o modo Goblin por completo. Até ganhei uma conquista aqui que chama Exterminador de Dragão, que acaba com um dragão gigante. Top. Vamos pegar aqui essa recompensa e pronto, galera. Espero que vocês tenham curtido. Terminei o modo Goblin. Depois eu pego essa última estrela, né, que falta. E aí, eu acabo com o modo Goblin. Espero que vocês tenham curtido este vídeo. Era mais pra completar esse modo mesmo dos Goblins, que eu tava com muita vontade de acabar. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, deixa o seu like pra apoiar o canal. Se inscreva aqui embaixo, o botão vermelho pra se inscrever. Assim você não perde os próximos vídeos de Clash of Clans aqui do canal. E ativa o sininho pra você receber notificação quando sair vídeo novo. Muito obrigado. A gente vai se ver no próximo vídeo. Falou!